Outro ficou mais parecido que esse. Esse outro, Rael é chato, hein? Ficou mais parecido que esse. Meu pin também não tá nada legal, não, hein? Só o outro. Ah, gente, nosso ping tá, nosso ping tá melhor que o do Jax. É, por isso que eu falei, eu achei que o Red Dead, esse aí, ah, é mais difícil que o... Ah, eu o motoqueiro fantasma aqui no... É o Brand, caralho. Quatro cara à distância, né? Eita, nós. Não sei como. Meu Deus do céu, esses caras estão de brincadeira, né? Não é possível. Nossa, olha o ping do Brand, o ping do Jax. O meu ping também tava 700. Não, pessoal, expliquem um pouquinho sobre o low aí, fazendo favor. Cri, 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 cri. Explique, o quê? Explique. Nossa, um mano. Sobre o low aí. Explicar sobre o low? É. Não tem que explicar, é assim, aí curta. Jogabilidade, mano. Explica jogabilidade. Para de ser sem graça. Tá gravando mesmo? É, tá gravando. Tá gravando! E o fato tá 100%, não tem nenhum problema por enquanto. Eita! Engraçado, velho. Tá gravando melhor? Tá. Hora da investigação. Não, eu como sempre vou por baixo, né? Ouviu, né, Jay? É pra fazer cagada. O Gleison tá gravando. Gleison não. Ô, Gleison não, Pioma. É, eu acho que esse não é pra fazer cagada, era pra mim, né? Mas vamos ficar quieto aqui. Vamos fingir que esse certo. No bar não veio pra mim. É, na verdade eu tentei ser discreto, né? É, né? Na verdade, eu tentei ser... 30 segundos para a liberação das tropas. Eu vou guardar o mato deles. Estou em bot. Pô, peraí. O suporte tá top. O suporte não precisa aqui, não. É o quê? O suporte tá top e o... Por que o X não tá bot? Parado. É, o Blaine tem que ser bot. Vai eu e o Kiyoma mesmo? Você me ama, vai, né? Ainda falei ainda. Só que eu tô no bot. Tropas livres. Não, mano, a gente tem que ficar no bot junto com o suporte, cara. Ainda que eu até hoje ainda não consegui me acostumar com a câmera, tá? Então, pra deixar isso... É que tá ligado, o ping meu e do Kioma não tá muito bom, velho. Telespectadores que a câmera... Apertar o espaço... Telespectadores? Telespectadores... E eu vi meu sentinela lá em cima, eu também. Já tem gente lá. Estão me devendo 75 centavos. É. Ó, já tem um aqui. Tem o Israel. Israel. Adoro uma boa caçada. Sai daí, Kioma. Sai daí, cara. Ué, essas bolinhas dele vai até onde, mano? Vamos investigar. Vai de quem? Diz ela. Ela chega. Vai? É. Já. Foi isso. Essa atualização ainda tem umas horas que tá estranha aqui ainda. Nossa, tipo, ele tá gravando e eu tô xingando. Não, tem problema nenhum, não. Não, porque tem umas coisas. Nossa, velho. Tem umas coisas aqui na atualização que ficou meio estranha ainda, não fumei. Eu tenho os instrumentos. Pô, o Brand já usou Rio, velho. Nem que tem ele ainda. Meu, até agora não acertei ninguém. Não tô mentindo. Tá ligando p*** já, mano. Não subi de aço. Não, o primeiro você já começa mesmo. Vai, que homem, carai. Só atira nos caras, mano. Quer ver um truque de mágica? Cuidado aí, pera aí. Eu tenho os instrumentos pra esse trabalho. Caralho! Ah, feijar? Você eliminou um inimigo. Hã? Você morreu? Aí sim, hein? Eu matei o cara e morri. Nossa, toma cuidado. Assim? Eu acho que foi a torre, não foi não? Toma cuidado, porque o PF, ele é muito chato mesmo, mano. Foi o poder da minha mente. Eu acabei... O inimigo foi eliminado. Porra. Tá falhando os bagulho aqui, não tá saindo, velho. Tá estranho, né, pessoal? É, mas eu tive que flechar pra matar, né? Era pra ter jogado Ignite.
A Ignite não funcionou, eu tive que flechar pra alcançar ele. O problema é que foi da seguinte maneira. Flechar pra jogar um Ignite, que ridículo, velho. Imagina, flechar só pra jogar um Ignite. O inimigo foi eliminado. Já recitou, Cam? Um aliado foi eliminado. Cam, eu vou voar em cima do Israel, será que você mata? Pô, sabe o que é mais engraçado? Os dois que nunca jogaram com os dois estão jogando junto. Você nunca jogou de Nasus e tá jogando com Nasus top. Xal nunca jogou de Xal e tá jogando top com você. É, é a vida. Mas tá bom, né? Vamos ver. Oh. Errar? Eu? Não tomar arma dessa. Às vezes é da hora gravar o jogo. Não. Então, por isso mesmo, às vezes acontece uma coisa legal e então tá gravando. Vou mostrar pra eles como se fala na vida. Ó, oh, Kioma, Kioma. Kioma, aqui, Kioma. Aqui no cara, Kioma, aqui no cara, Kioma. Porra, Kioma. Não deu mais. Vamos investigar. Ó, vai deu, Brand. Caraca, agora eu tô com lag. Sai daí, Kioma. Oi, eu vou. Esse aqui é um zão, ele jogou errado e eu corri pra cima. Caraca, mano, isso que dá raiva. É, eu vi que você foi morrer. Não, eu fui pra cima sem querer. Agora eu comprei as botas. E agora. Um inimigo foi Oxi. Eliminado. Era pra eu ter matado o Brand de novo. É tão bom. Volta lá, faz as suas comprinhas, depois eu te mato. Vem aqui, Kioma, comigo, cara. Espera. O inimigo foi eliminado. Pô, pelo menos foi executado. Puta, vou morrer. Vai lá que a torre tá subindo. Eu tenho os instrumentos pra esse trabalho. Ó, o Mid saiu daqui e não voltou. Ah, voltou agora. Só que eu falei. Mas ele era pra tomar nada. Hora da investigação. Opa, deu uma lagada aqui. Olha essa queimada bunda do Palmeiras. Botinho. Tá usando o Rio. Calma aí, cara. O Brand tá usando o Rio contra a Def. Se ele me pegar, ele me escuda, né? Então. Adoro. Mano, eu tô com lag, velho. Já tá começando a frustrada de novo. Isso que dá, isso que estraga o jogo também. Vamos investigar. Pô, que mentira da p***, tá bom, né? Caraca, tá bom. Aí. Eu tô tendo uns lag aqui também, velho. Não, só que o meu tá muito ruim, cara. O inimigo foi eliminado. Tá como se estivesse baixando alguma coisa. Cuidado, cara. Volta você, cara. Filho, não, você saiu da conexão. Não, com uma arma dessa. Não, eu tô aqui dando uns pipocos aqui. Não, mas o meu carinha tava voltando pra base. Eu voltei pra baixo. Hora da investigação. Espera aí, Kioma, não vamos não. Você tá com pouco sangue. Você tá com pouco sangue, Kioma. Volta lá, volta lá. Pra base. Uma pista quente. Cadê ele, Kioma? Falei pra você voltar, velho.
Que droga, velho. Sai, cara. Vamos levar a torre aqui, ó. Veio uma coisinha, não levamos nada aqui. Bote minha. Deu? Tomei toque. Será que a conta aqui não tem? Por que o Gretz pediu pra voltar? Morreu. Deu? Nem o tempo que eu sabia que você ia pegar. Me ajudar só. Qual o problema? Qual o problema? Me ajuda. Ajuda a matar todos os lanes. Não derrubei ainda porque eu não quis. Então, de Nasus. O Nasus, tipo, como você já foi? Só faz agora. Eu só não derrubei ainda porque eu não quis, velho. Deixa eu jogar no normal. Não, Todos estão formados. Olha só, mano. Tinha dois negros ali no. Procure não ficar muito tempo parado. Nossa, os caras. Tinha batido meia hora, tipo. Ó, não vou voltar, vou usar o rio. Bote mesmo. Eu vou tomar, né? Vai lá aí, meu. Eu não vou voltar, vamos ver. Vai dar. Toda vez que eu matava o Granger, eu ia ajudar a Lane. Por isso que agora? Você ia ver, velho. Vai chegar a gente no mid agora. Primeira vez que você fecha é Nova Dom. Choveu legal. É, eu vou fechar agora. Parece que é tudo, mano. Mas é a primeira coisa. Mano, o que aconteceu nessa atualização que tá ligando assim? Eu vou passar meio de dois, ó. Nossa, eu quase matei, hein. Vamos, Leona. Nossa, o meu tá ligado. Era pra ter matado. Vamos comer uma guardinha ali. Poxa, já tô no último. Eu nem se estabelinha, tô matando os caras lá no Max. Olha lá, Edson. Sobe lá. Eu tô ligado, não tô conseguindo andar. Porra! Porra! Eu também já pendi umas 300 vezes, mas ninguém vai. Agora eles vão lá que eu fui. Agora os caras já viram. Eu não tô conseguindo, eu tô ligado aqui, velho. Não conseguindo andar. O Jax tá aqui dentro ainda. Nossa. Nossa. Quem foi o Lane da Ashe? Eu chopei depois da Ashe lá no fogo. Certo. Nossa. Carregou? É lógico, né? Como não ia regar? Então, esse foi um vídeo bem chato.